Eu sou o Rafa. Eu vou jogar Istanbul Guys. Já jogo aqui um tempinho sem gravar. Tenho já esses amigos. Vou jogar com eles. É vídeo jogando com amigos. Sim, vídeo jogando com amigos. Oxe. Ah, tá aqui. Mostrar minhas coisas aqui. Que eu tenho. Jogar uma partidinha. Tá vendo essa bolinha aqui? Essa bolinha aqui? Sim, é essa bolinha que tá me fazendo gravar. Essa bolinha aqui que tá girando na tela. Eu não sei se tá aparecendo meu dedo. Sei lá, não faço a menor ideia. Mas se tiver aparecendo, não vai ficar tão bom o vídeo. Mas se não tiver... mas aí vai dar pra... Na verdade, isso aqui é um gravador de tela, né? Eita. Tá bom. Não vou usar muito corte. Opa! Queria falar com um amigo meu, Fafá do Fute. Fabrício. Que participa do meu vídeo jogando com amigos. Eu literalmente não posso perder essa bolinha aqui. Porque ele é o mais importante de gravar. Vou deixar ela quieta ali. Meu Deus, já é 45:02 ainda. Deixa eu só testar o corte. Vou tentar testar. Não vou. Só vou gravar mesmo. Tchau, galera. Próximo vídeo.